Ô, babão? Qual a mentira de hoje? Ah, você pensa pra lá, só lá tem tempo pra ficar contando mentira pros outros, só? Tem chovido pra lá? Lá choveu 30 milímetros. Ah, aqui choveu 50 milímetros. E vento, como é que foi de vento pra lá? Ah, rapaz, o vento foi feio, hein? Derrubou até meus pés de mamão, tudo. Ah, mas aqui o vento foi muito mais forte. Foi tão forte o vento aqui que ele arrancou o maquinário lá do barracão, na sede, e veio jogar aqui, ó, no pasto.